minhas lindas e meus lindos! Não é, amiga? Oi, minhas lindas e meus lindos! Gente, começando mais um vlog aqui no canal, né? E hoje vai ter muita coisa pra gente fazer, né? A gente vai fazer o cachorro quente hoje. Sim. Agora eu vou começar a fazer um estrogonofe pra gente almoçar. Neném tem que ir pra escola, né, neném? Alô, alô. E aí, neném? Neném, que comida? Vou já começar aqui. Quê? Alô, oi? Tem? Safada que lá vai só porque é futebol lá, não vai fazer nada na aula. Só vai pra aula por causa disso? Cadê as crianças? O João, mas a Marcela? Tá brincando, né? Tá solto pela fazenda aí. Eu acho que não deve vir na aula. Ele não vai mesmo aí, agora que é... Só porque é futebol. Só porque é farra, ele vai. Já tomamos café, a Duda limpou aqui tudo. A Duda também lavou a louça aqui. Vê que tá ligando. Ó, gente, coloquei a cebola, alho pra refogar. Pra quê, amor? Refogar. Agora aprendi a falar, tá, bebê? Afogar. Afogar. Aí eu comprei colchão mole pra fazer o estrogonofe. Aí a moça foi super educada. Por isso que demorou, que bonitinho. Já vai, já picou já, né? É. Ai, gente, essa comida da Sara. Ou é muito gostoso, de verdade. É, sei lá, sua comida é diferente. Tem um gosto novo. Tem amor. Tempero com alho, cebola, sal. Uhum. Já cortei o sazão. Ah, não, pode parar. Tá vivo esse trem, tá pulando. Tá pulando a panela. O que que foi? Você tá chamando sua mãe aí? Mamãe, tá fazendo papá pra gente. Você acaba de comentar aí, não precisa mais. Né, Du? Nossa, é assim. Antes eu usava muito sazon, caldo quinoa, cortei tudo. Ah, é bom, esses treinos não faz tão bem pra saúde, não. Não come, que bom, fit, né? Já ajuda, né? É difícil pra criança, né? É. É muito difícil, porque criança pega as coisas, né? Tipo, uhum. Aí sal é a gosto, né? Eu vou pôr um pouquinho de... Ou eu põe limão ou eu põe vinagre. Aí eu vou pôr um pouquinho de vinagre só pra dar uma baseada na carne, sabe? Uhum. Quando tem limão... Ó, não sabia disso não, Sara. Ó aqui, mola, coloca vinagre pra... Eu não sabia, não. Quando tem limão, aí é bom você temperar, fica muito gostoso. Eu gosto de limão. Temperar, fica bom. Mexiditas. A panela tá pequena, a outra que eu tenho é maior, o Wilker fritou a almôndega nela. Não, e tava gostoso também. Não pode jogar aquele óleo fora, senão tá desperdiçando que eu molho a almôndega. Tem almôndega aí? Nu, o Wilker fez 11 quilos de almôndega. Nu, e ficou bom, né? Ele que fez. Uma delícia. Ó, tá vendo que já vai dando gosto. É bonito, bom, né? Já vai dando gosto na boca também. Já vai salivando. Aí dá uma tampadinha. É, a tampa dela. O menino tá aqui brincando, né, Marcelo? Beijãozinho, fala oi. João. Nossa, Deus do céu. Começou a chover, olha. Gente, ó. Agora vou colocar o milho e azeitona. Vocês gostam de milho e azeitona? Aham. Uhum. É pra deixar dar um saborzinho também. O milho dá um saborzinho, né? Só que acho que eu fiz... cagada. Por quê? Porque? Não, eu acho que não precisa de feijão não, Sara. Não, tinha outro, acho que não tem outro milho, né? Eles usavam pra fazer cachorro quente. Ah, tá. Eu sem problema não, Su. Não,
Eu vou pôr um pouquinho de azeitona também. Vocês gostam? Uhum. Gostamos. Vai ficar bom esse trem, hein? Pegou uma azeitona. Vou deixar um pouquinho. Não gosto muito de azeitona, não. Aí eu já vou colocar o creme de leite. Creme de leite? Não. Não. Você quiser salvar aí? Esse tanto de carne aqui, normalmente eu gosto de pôr uma caixinha. Uhum. Pra ficar com bastante caldo. Ô, oh, Deus! Toda hora. Ficar com bastante caldo. Você põe uma caixinha também? Coloco. Eu sempre coloco uma caixinha inteira. Você tá gravando, desculpa. Não põe terra no carro. Os meninos estão brincando lá fora de terra. Eu sou desastrada, eu sei. Muito. Tipo assim, eu sou boa cozinheira, mas eu sou muito desastrada. Outra coisa que a gente combina, né? Porque eu sou mega desastrada, não? O Vitor sempre me zoa. Uma caixinha e pouco, tá vendo? Uhum. Vai ficar seco. Vai. Tem gente que gosta de colocar mostarda. Você põe mostarda? Mostarda? Não, nunca pus não. Deve ficar gostoso, né? Eu não gosto muito não. Você já colocou? Já, eu prefiro assim. Eu gosto com ketchup e ou extrato. Comei a caixinha. Acho que já vai. A gente, estrogonofe é bom demais, não é? Nossa, ótimo. Bom demais. Agora eu vou pôr um pouquinho de ketchup. Bom também. Você põe extrato ou ketchup? Eu ponho extrato. Extrato? Aham. Uhum. Dessa vez você vai colocar extrato, né? Esse aqui é mais forte, aí acho que é. Só esse colherzinho aqui, acho que tá bom. Uhum. Ele é mais consistente, né? Uhum. Pode gravar agora? Pode. Gente, vamos almoçar agora. Ficou pronto, vou mostrar pra vocês. Ó, eu fiz dois arroz, porque tinha outro aqui. Aí eu fiz mais esse. E pus o estrogonofe aqui. E aí, amiga, o que você achou? Muito bom? Bomba! Nossa! E você? Oi, amor. E você, gostou, Joãozinho? Aham. Ficou bom? Não, ficou bom demais, meu Deus do céu. Bom, né? Cadê o Vitor? Vamos lá. Tá bom. Gente, agora é mais tarde, é umas 5 horas. Eu tinha feito um bolo mais cedo, só que agora que a gente vai comer, né? Ó. Eu nem gravei pra vocês porque é aqueles de massa pronta, sabe? Aí eu falei, acho que não faz sentido eu gravar, né? Massa pronta. Mas eu fiz um bolinho de laranja pra nós. E acho que vou fazer um café novo, né? Esse café deve estar ruim já. Tem, mas... Ah, mas acho que tá frio. Vou fazer um cafezinho novo. Eu não faço um bolo bonito assim. Não? Não, nem de massa pronta fica bonito. Sério? É como é que ficou bonito, hein? Eu queria desinformar, só que não tem nem um prato que cabe, eu acho. Será que cabe nesse aqui, ó? Qual? Nesse aqui? Deixa eu pegar esse aqui. Gente, aqui o bolinho. Ficou bonito, não ficou? Ficou grandão. Olha. Ficou mesmo. Ficou lindo. Ficou fofinho, ó. Viu? O pessoal tá um tá duro, o pessoal tá duro, não, tá fofinho. Tá. Peraí, vamos testar. É só tacar. Você já viu um vídeo que a pessoa taca, fazendo até um barulho de pedra? Você já viu um vídeo de uma menina que ela, a mãe dela tá fazendo um bolo? Ah. Aí ela falou assim, maior paciência, menina, mas a mãe, o bolo vai por cai. Ah, não. Eu já vi esse vídeo, imagina. Gente, essas crianças estão brincando tanto que eu não tô aguentando. Eles estão dormindo, fala baixo. Ai, desculpa, tem que falar baixo. Desculpa, viu? Está dormindo? Eles estão brincando de quê? Conta pro pessoal. De personagens de animais. É.
Não, é. Tipo, é só os seus filhos, ó. Aqui estão os seus filhos. Cadê essa namorada? Aqui. Esse aqui não tá brincando também. Acertou. Eu preciso dele. Viu o passarinho? Cadê? Onde que as vacas pastam agora? Olha lá. Olha, tem uma vaca presa lá no finalzão. Gente, a Sara vai fazer cachorro quente agora pra gente, né, Sarita? Gente, nós comemos pão, ó, bolo, aquele bolo que a gente fez, depois nós comemos pão. Misto, é. Só comendo. Vai fazer cachorro quente, posso comer. Uhum. Quem gosta de cachorro quente? Fala aí nos comentários. Ah, grava aqui, amiga, calma. Ai, gente, é bom, né? É ótimo. A gente tá assistindo um filme super legal ali, gente. As crianças estão lá no quarto brincando. Ah, agora a Aninha tá aqui, né? Marcelinha tá assistindo também. Olha os dois. Vocês estão assistindo vídeo aí no YouTube? É casinha. Ah! É de Minecraft? É do jeito. Aí você já colocou o tempero, né? É a cebolita. Oi? É a cebola que você colocou agora, né? Uhum. Aí você faz com o quê? Com extrato de tomate ou com ketchup? É, extrato de tomate. Você faz com ketchup? Não, é porque você colocou ketchup hoje lá no estrogonofe. Eu não coloquei, tá bem? Ah, é verdade, você não colocou. Eu falei isso. Achei diferente. Ketchup e com extrato, mas eu faço mais com extrato. Aham. Uhum. Eu prefiro extrato. Gente, comente aqui embaixo se vocês fazem desse jeito. Tipo, coloca cebola, alho, aí você faz com molho. Ou se vocês colocam só a salsicha e faz aquele o hot dog tradicional, né? Ah, tá. Aham. Uhum. A gente gosta de fazer molho, né? É. Eu também. Tá? Vai? Aqui, gente, ó. Tô dourando a cebola, o alho. Já pus alho também. Aí eu peguei esse tanto de salsicha, né? Cada uma só pra vocês. Acho que dá pra nós, gente. Também se sobrar é bom, que amanhã a gente faz uma macarronada. É, dá pra fazer uma macarronada. Mas acho que amanhã eu vou querer fazer um... feijoada. Ah, você comprou os negócios pra fazer feijoada, né? Nossa, daquela outra vez você fez, ficou uma delícia. Nossa. Foi. Só que eu comprei laranja e nem coube. Ah, não tem problema não. Vai ser só arroz, feijão e uma salada, né? Tá ótimo. Nossa, essa ficou bom, né? Nossa, ficou uma delícia. Nossa, agora deu até água na boca, vai comer também. Bom, gente, acabei. Ficou assim, ó. Aí que eu coloquei o pão, batata, esse negocinho aqui de pegar a batatinha. E pegar a salsicha. Aí tem mais pão ali, ó. E bora comer, né, galera? Bora, eu já tô com meu pãozinho na mão. Aproveitar. Eu vou pegar o chinelo pra me defender. Vai dar uma chinelada na barata. Ela vai dar uma chinelada na barata. Ela vai dar uma chinelada na barata.
Gente, olha meu olho como é que tá. Entrou um bicho no meu olho. Nossa, olha aqui. Eu até assustei na hora que eu vi. Ficou vermelhinho. E aí, o que você achou do cachorro quente? Nossa, tava muito bom. Super saboroso. Oi. Fala, o cachorro quente tava muito bom. Não? Não? Tava bom? Tava bom? Não? Tava bom, não? Tava bom, cachorro quente. Não? Não? Sim. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Estamos planejando gravar alguma coisa pra vocês, tipo uma tag. Isso, um vídeo. Ou um vídeo assim, de torta na cara. Desafio, qualquer coisa. Deixa nos comentários sugestões, né? É, que a gente vai fazer pra vocês. Que a gente grave. Gente, falaram, o Vitor deu sugestão de fazer papo calcinha, mas eu morro de vergonha. Teve um dia que eu gravei esse vídeo e eu não tive coragem de postar. Sério? Aí, se tiver muito pedido, né? Eu já tenho um papo calcinha lá no meu canal, bem polêmico. E vai ser polêmico, hein, Sara? E aí, gente, vocês acham que a Sara deve gravar esse papo calcinha? Essa semana que passou, não sei se vocês separaram, mas eu tava muito desanimada de gravar. Sim, eu até falei tava mesmo. Caso, nossa, gente, é porque assim, não é pro canal, nem nada do tipo, assim, não tem nada a ver com vocês. Uhum. Mas assim, são coisas na vida pessoal da gente que, assim como você que tá assistindo esse vídeo tem os seus problemas, pode ter certeza que nós também temos. Gente. Nós também somos humanos. E assim, eu vou começar pra vocês que eu tava muito desanimada. Não era só... por conta da loja, porque até então eu tinha programado minha cabeça que eu ia gravar tudo pra vocês, cada detalhe. Mas tava muito desanimada mesmo. E a Dani. E a Duda tá aqui, gente. Nossa, foi muito bom, porque o ânimo veio, assim. Graças sabe? A Deus, e né? E a gente esquece. A união faz a força, né, Sara? E a gente acaba esquecendo os problemas da gente e distraindo a cabeça, né? Tranquila. Não tava gravando. Mas eu já falei com ela pra ela ficar tranquila, né? Que não precisa desanimar. Gente, essas coisas acontecem. É normal as pessoas se sentirem assim. Ninguém é de ferro, né? É. Mas tá tudo bem agora, graças a Deus, né? Verdade. E é isso, gente. Tô amando. Espero que vocês também tenham gostado desse passar esse dia com a gente. Sim. A gente fica tentando gravar as coisas mais importantes. Sim. Mas é porque assim. Sim, passa muita coisa, né? Não tem como gravar tudo. E segura aqui pra mim. Seguro. E a maioria do tempo a gente fica mais conversando, né? Fofocando, botando fofoca em dia. Mas enfim, gente, espero que vocês tenham gostado de acompanhar. Vai ter a inauguração da loja sábado. É que foi a pré-inauguração e agora vai ser a inauguração oficial. Vamos fazer um coquetelzinho. Tô indo atrás do salgadinho, de refri. Você vai ter, né? Refri. Ou quero fazer uns docinhos também. E aí vocês todos são convidados. Quem for aqui de região vai funcionar das 8 às 18 horas. Que o coquetel, não sei que hora que a gente vai... Assim, abriu a loja e a gente já vai começar a servir. Porque a loja é das 8, né? Mas acredito que até as 6 horas já acabou, né? Então, isso. Quem quiser ir, gente, a Duda também vai estar comigo lá. Nós duas vamos estar atendendo vocês. E olha que legal, gente. Nós que vamos atender vocês. E minha sogra também, claro. Isso, com certeza. Ama ela. Então, nós três vamos estar lá atendendo vocês. Vamos colocar uma musiquinha lá. Vai ser bem legal. Vamos amar receber todos vocês lá. Então, quem quiser ir, gente, vai lá pelo menos pra me dar um abraço, né? Isso. Você deixa aqui no link, aqui na descrição, né? O endereço, tudo certinho. Isso, gente. Vocês vão na inauguração oficial. Eu vou estar relembrando vocês aí nos próximos vídeos, que eu quero muito, muito que vocês estejam comigo nessa data tão especial, né? Exatamente. E o aniversário do João Lucas vai ser no domingo, então o vídeo vai sair na segunda-feira pra vocês, tá? Uhum. Acho que é só, né? O recado que a gente ia falar. Já foi dado, tudo certinho. Não esqueça de comentar aqui abaixo qual vídeo vocês querem que a gente grava. Isso. Porque eu não quero ficar só no vlog, né? Eu quero variar. Gravar alguma coisa legal. Aproveitar que ela vai ficar aqui uma semana, então assim, a gente vai ter tempo de gravar algumas coisas diferentes pra vocês, tá bom? Então aproveita, pede aí o que vocês querem. Gente, não esquece lá no canal da Duda também. Ah, gente, ajuda ela no meu canal. Ela, gente, ela tá com 20 mil inscritos agora. Graças a você e a meu Deus.
Glória a Deus por isso. É verdade. Mas assim, gente, eu sempre falo que eu gosto de ajudar as pessoas, mas o mérito é da pessoa também, né? Que se as pessoas não gostassem dela, não ia lá assim. Ah. Não adianta, gente. Eu posso anunciar o canal aqui de quem for. Se vocês chegarem lá e não gostar, vocês não vão escrever só porque eu falei, né? Então, o pessoal tem que gostar de você também. É verdade. Mas é isso, gente. Pensou a Duda sair daqui com 50 mil inscritos? Nosso Deus! Gente, vamos usar a hashtag sonho. 50 mil da Duda. Ai, meu Deus, Eu só de imaginar, eu já choro. Vamos lá, gente. Porque essa garotinha aqui, ela tem um sonho de ser youtuber, ó. Muito anos. Acredito que o quê? Uns 4 anos atrás você já tinha, né? Já, já. Mas ela nunca teve coragem de criar o canal. Então, assim, a gente virou amiga e ela foi... Eu falei pra ela, faz um canal. Foi ela que me incentivou, gente. Foi ela mesmo que, tipo, me deu aquele empurrãozinho e ela é minha madrinha do YouTube. Então, vão lá no canal dela se inscrever, vai lá, dá uma forcinha. Ajuda nesse sonho aí, que você sabe que é difícil. E é isso, né? É, foi isso. Um beijo, meus amores. Fiquem com Deus. E até amanhã. Tchau.